sensação. Ou seja, realmente ali criou-se a base efetiva do sapiá de nojo, é parte do Mormon. But now, that's very common. That's what volleyball has turned into, is everybody serves really hard all the time. Brazil, their men's team in 1984 really broke the ground. It started that trend. Eles foram os três que levantaram a bandeira do saque, que incorporaram aquilo ali, vamos fazer com fundamento efetivamente e o que deu certo. Isso vai ficar marcado pro resto da vida deles e do voleibol do mundo. Errou. Errou. Por isso cortado, errou. Tem um monte de tomada pra sair um saco. Manuel dos Santos Júnior, nadador. Ele foi finalista nos Jogos Olímpicos de Roma em 1960 na prova mais importante da natação, os 100 metros nado livre. Se a gente bobear, não entra. Se vai nadar para se classificar, isso não existe. Mas tem que ir logo na eliminatória, já dá quase tudo que tem. Aí eles vão agora e falam, não. Nós temos que dar tudo, ele se concentra mais, né? Porque é naquele momento. Por isso que ganhar uma Olimpíada tem uma importância muito grande. Tem que dar tudo certo. Digamos que é mais do que um mérito pessoal, é uma condecoração para o país. Para mim, aquela abertura olímpica, também o encerramento, foi o teatro mais natural, mais plástico que eu já assisti na minha vida. Olha, eu já fiz 10 Olimpíadas. Nada foi mais emotivo, nada foi mais bonito, nada foi mais gostoso. Ninguém vai fazer nada igual eles fizeram. Nunca mais. Eu costumo dizer que o rap e o basquete, eles possuem uma ligação muito natural. É basquete. Jogar dançando e às vezes parece que está dançando jogando. Naquela época, nós fazíamos parte da elite, né? Mundial do basquete. Nossa, de novo. 70 de tanta gente, 70 mil as glórias, vitórias. É quando começa uma lenda pelo gênio potiguar de sobrenome alemão. Com a bela trajetória escrita nas linhas da sua mão. Chegou e falou abertamente para quem quiser subir. A linha de três pontos foi feita, pro Brasil. A província onde eu nasci amanheceu estranha, sem saber o que fazer depois da má campanha. Foi a primeira de três, não uma cesta de três, uma zica de três que eu vou contar pra vocês. Não, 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 não. E quando apareci
da credibilidade do basquete do Brasil. Olha, eu comecei a fazer judô aos 4 anos e meio por indicação do pediatra. Eu era um garoto agitado, né? Cheio de energia. Minha mãe me levou ao pediatra. E na minha família, eu e meu irmão seguimos o caminho do judô. Eu sempre caminhei para frente. Mas o ruim é quando você pega um adversário que também caminha para frente, né? Se você pegar em todas as lutas do Olimpíada, não tem aquela coisa de cumprimentar e caminhar para o lado, né? Foi imaginar que a minha mãe e meu pai, quase um ano depois da morte do meu irmão, iriam ter uma emoção de extrema alegria. Thank you.
quando nasce não sabe o que vai ser o nosso destino. O destino já está ali feito, mas a gente só descobre mais tarde com o tempo. Desde pequenos, os cavalos sempre foram uma paixão para ele. Em apenas um ano ele conseguiu conquistar os títulos mais importantes do hipismo mundial. Eu passei a ver hipismo por causa de Balobê de Rué. É isso? Acertei? E eu comecei a montar ele, tinha 8 anos. Ele ganhou a primeira Copa do Mundo em 98. A primeira de 3. O único cavalo a fazer isso. Era a última chance realmente do Brasil ter uma medalha de ouro. Ele foi e refugou. Tem que ser muito forte, cavalo e cavaleiro. O cavalo não respondeu, o Rodrigo não resolveu e, infelizmente, não ganhou medalha de ouro. E 4 anos depois, Rodrigo Pessoa e Pablo Berlue saltaram a história. Estava destinado, se não fosse em Sívia, tinha que ser na seguinte, porque realmente o cavalo merecia um título importante. Bom, vocês viram que vocês têm um desafio grande aí, né? Já são 20 documentários, agora esse ano mais 30, e a gente espera chegar até 2016 com 60, 50 ou mais, né? E fazer a ideia que o Trajano teve, que a gente teve, foi de, a partir de 2015, se a gente conseguir pegar o caminhão da Laís Bodansky e ir passando por algumas cidades e abrindo o caminhão que tem o cinema e passando em praça pública. E aí, no Rio de Janeiro, tomar o Rio de Janeiro e fazer várias mostras durante a Olimpíada de 2016. E a gente vai avisando, tá bom? Obrigada a todo mundo. Eu convido todo mundo para a gente almoçar junto agora aqui pertinho, para depois a gente continuar. Alguém quer falar mais alguma coisa? Tá tudo ok? Obrigada, gente. Até.